Aqui dia 20 de agosto em Ribeirão Preto, no local de festa Rolando Invicta, local de onde saem as nossas cervejas. Vocês estão todos convidados, vai ser uma festa com um monte de cerveja, um monte de banda e muita diversão. É uma honra pra gente tocar aqui no Vila Dionísio e aqui em Ribeirão Preto pra vocês, obrigado. Essa última canção é um cover da maior banda de rock desse país, se chama Made in Brasil. Não tenho culpa se você engordou. Tava pensando que eu vou me dar mal. Mulher de música, música.